Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking clout. It be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. I slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. I slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doused, not what I'm about. Have your f***ing loud, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
slow burn like a disease. Just tell me that I couldn't show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
você ligado na Globo. Bola em jogo para você ligada, para você ligado na Globo. Deu a saída e vai começar na base do seu toque. Caio, você espera o que desse jogo? Espero que vindo com tudo para cima, usando dessa atmosfera ao lado do seu torcedor para marcar a saída de bola, para pressionar. E tem que ser organizado e competitivo. Ganhou o escanteio. Vai para a cobrança de escanteio. Conseguiu dominar. É escanteio de novo. Cobrou escanteio. Escanteio cobrado curtinho. Bateu por cima do gol. Tocou de cabeça. Viu e abre para ele. Se manda agora pelo lado esquerdo. A bola ainda fica viva. Tocou de cabeça. Não gostou da bola que lhe recuaram. Nessas é melhor você dar o bicão lá na frente e não correr risco do que correr justamente a aproximação do adversário e quase entregar a rapadura. A marcação não é individual em cima dele, mas espaço pouco sobra. Vai tocar a bola, procurar o caminho. Arriscou pro gol. Ganha o escanteio. Na dificuldade, bola parada é sempre uma esperança. Ele não tocou de cabeça. A bola tocou na cabeça dele. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Dominou, prendeu e tocou a bola. Fez bem a jogada. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. E a bola não entrou! A intenção foi boa. A chegada foi ótima. O passe era para concluir. Ele errou tudo, né? O movimento dele, o facão, saindo do lado do campo para entrar por dentro, é perfeito. Aí ele tinha a opção ou de dar uma chapada mais forte ou até de dominar. Ele pegou errado completamente e estragou o ataque. Outra vez, adota. Tenta. Pro gol! Hoje sim, de novo tem gol do Cristiano Ronaldo! Viu o goleiro, tocou com precisão, bola pro fundo do gol, para fazer levantar o torcedor. Deu a saída e vai começar na base do seu toque. Perdendo o jogo. O jogo é muito bom, o ritmo é bom, né? Se apresentou. Dois esperando o cruzamento que vai pintar na área. Chegou tirando, isolando, mandando para longe. Lucas Paquetá. E sai pro jogo rapidamente. E não foi lá muito ajeitada, nem elegante a tirada. Mas o importante é que ele tirou. Vai cruzar para dentro da área. Ganha o escanteio. Vai para a cobrança de escanteio. Conseguiu dominar. Agora é cuidado com o contra-ataque. Jogou para frente. Curtinha a bola. Olha a chance do gol. Chegou tirando, isolando, mandando para longe. Boa movimentação. Ele vem na velocidade. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Conseguiu dominar. Pro gol!
empata o jogo e dá uma mexida monstro. Sente só qual vai ser o ambiente de agora até o fim do jogo. Está empatado o jogo. Hoje sim, de novo tem gol do Michael. Viu o goleiro, tocou com precisão. Bola pro fundo do gol. Fez o gol de empate. O jogo é muito bom, o ritmo é bom, né? Dominou Cristiano Ronaldo. 30 minutos do primeiro tempo. Viu e abre para ele. Abertura na esquerda. Consegue botar no chão, trocar de um lado pro outro. Olha a chance do gol. Fez bem a jogada. Pro gol! E fez o segundo gol. Hoje sim, de novo tem gol do... Parece estar em... Tá ganhando o jogo. Boa movimentação. Tenta chegar ao gol de empate. É um baita goleiro. Fez a defesa. Outra vez adota o sistema o mesmo, né? De ficar com todos os seus jogadores mais no campo de ataque. Encara a marcação, vai para o lance individual. Perdeu a bola agora aqui, não teve o domínio. O espaço para jogar. Faz a defesa. Leva. Dominou, prendeu e tocou a bola. Dominou, prendeu e tocou a bola. 40 minutos. Estamos caminhando para o final do primeiro tempo. Faz a abertura. Trabalhou a bola. Trabalhou a bola. Olha a chance do gol. Vem. Olha aí a chance do gol. Daí. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Joga a bola para escanteio. Tenta chegar ao gol de empate. Levou por dentro e pode bater no gol. Até dá para chutar no gol. No meio do caminho, o corte tem outro escanteio. Vai para a cobrança de escanteio. Cobrou o escanteio. A bola foi por baixo. Veio. Subiu e tira a defesa. Se jogou na bola para fazer o corte. Dominou, prendeu e tocou a bola. Recebe. A passagem do Gabriel pela Europa ficou para uma próxima. Dominou, prendeu e tocou a bola. Fim de primeiro tempo. Então aumente aí a perspectiva para o segundo tempo. Então aumente aí a perspectiva para o segundo tempo. Agora sim, bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Toque foi bonito. Boa movimentação, o toque pro gol. Outra defesaça. O goleiro de novo apareceu bem. Se apresentou. Boa bola. Viu e abre para ele. Tem que correr atrás dela. Dominou, segurou. Faz a defesa. Que vai ao campo de ataque tentando a jogada. Com espaço para jogar. Jogou à frente. Bateu a chance do gol! Jogou à frente. Olha aí, ó.
Então o jogo realmente caiu muito tecnicamente e com poucas oportunidades, né? Os times praticamente não criaram nada nesse primeiro tempo. Olha aí, ó. E mais uma vez erra o alvo. Ele não bateu cruzado, pegou mais uma vez mal na bola. Mas essa é a dinâmica do jogo. Tocou de cabeça. Encarou uma marcação tripla. O desenho do jogo continua o mesmo. O pintor segue sendo o mesmo. Às vezes uma corzinha aqui, uma corzinha ali. Diferente. Toque foi bonito. Pela direita. Trabalhou a bola. Resolve bater pro gol. Bateu e espalma o goleiro. Ganhou o escanteio. Vai para a cobrança de escanteio. Trabalhou a bola. Tentou levar, levou, bateu pro gol. Bateu pro gol e ela passa com perigo. Tocou de cabeça. Jogou para frente. Boa movimentação. Estava esperto. Mostrou que a atenção valeu a pena. Aí tem que tomar cuidado. Consegue se ajeitar ali e ficar com a bola. Conseguiu dominar. O lançamento, bola bem lançada. Aí dominando a bola. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Achando que pode ser a hora do time dar uma crescida e tentar buscar. Pode chegar batendo pro gol! Teve tranquilidade de, quem sabe, também fazer o gol. Né? Empata o jogo. O futebol tem muito disso, tá? Muito disso, né? Tem a técnica, a ciência, a escalação, o treino. Fica também agora toda a atenção. Um time que sabe que a fase não é boa. Toma o gol de empate. Vamos ver como reage. Parece estar em posição legal. Claro que o VAR está checando. Ele arruma, domina, bate pro fundo do gol. Fez o gol de empate. E o time não perde. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Adiantou o time. Aperta a saída de bola. Encara a marcação. Vai para o lance individual. Dominou, prendeu e tocou a bola. Dominou, prendeu e tocou a bola. Boa movimentação. Ele bateu de longe. Bateu e espalma o goleiro. Ganha o escanteio. Vai para a cobrança de escanteio. Escanteio cobrado curtinho. Estava esperto. Mostrou que a atenção valeu a pena. 75 minutos no tempo somado. 30 minutos do segundo tempo. Você está vendo ali em cima do vídeo à esquerda o tempo do jogo. Faz a abertura. Leram bem as jogadas e tiraram todas. Mais uma. Tenta a arrancada. É muito legal você sair com ela no chão, você procurar ter organização defensiva, mas eu acho que está faltando às vezes aos jogadores de todas as equipes um pouco da percepção que tem horas que não é problema nenhum chutar feio. Lógico. Se der para jogar bonito, perfeito. Mas se tiver apertado, quebra essa bola lá na frente e reorganiza. Tem saído muitos gols por erros justamente nessa saída de bola. Viu e abre para ele. Conseguiu dominar. Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? Que vai ao campo de ataque tentando a jogada. Conseguiu dominar. Livra o time de mais uma. Boa movimentação. Olha o perigo. Assim fica difícil. O jogo se apresenta, cria as oportunidades e não põe pra dentro. Perde muito gol e no final acaba fazendo falta. 40 minutos e meio.
dominou, prendeu e tocou a bola. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. A abertura é boa. E errou o passe. Se manda agora pelo lado esquerdo. Trabalhou a bola. Algumas chances boas de gol, mas um ritmo de jogo assim, mais ou menos. Pro gol! Parece estar em posição legal, claro que o VAR está checando. Ele arruma, domina, bate pro fundo do gol! Achando que pode ser a hora do time dar uma crescida e tentar buscar o gol de empate. Recebe. Conseguiu dominar. Bateu no gol! Pode chegar batendo pro gol! Tranquilidade de quem sabe também fazer o gol. E empata o jogo. O futebol tem muito disso, tá? Muito disso, né? Tem a técnica, a ciência, a escalação, o treino. Fica também agora toda a atenção. Um time que sabe que a fase não é boa. Toma o gol de empate. Vamos ver como reage. Ok. Bota a bola no meu pé que você vai ver como eu sei jogar. Ok. Bota a bola no meu pé que você vai ver como eu sei jogar. Gol confirmado. Termina o jogo. Vai ter prorrogação. É o segundo tempo do jogo de hoje. Já, já. Futebol na Globo. Aqui é emoção. É o segundo tempo do jogo de hoje. Já, já. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Ô, Caio, então explica aí, Caio. 1-0. Tentou mexer o esquema. Começa o primeiro tempo da prorrogação. Dois tempos de 15 minutos. Se o empate permanecer... penalidades máximas. Tenta o primeiro lançamento. O lançamento feito lá para o campo de ataque. Isso é bom de bola, hein? Canhotinho, bom de bola. Desse time. Usa muito bem os lados do campo. Leva. Curtinha a bola. Pela direita. Trabalhou a bola. Cabeceou! Ganhou o escanteio. Vai para a cobrança de escanteio. Bola para dentro da área. E foi a única clara chance que teve. E não conseguiu concluir. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Faz a falta. Depois olha para o céu. Pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né, não marcar. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Dominou, prendeu e tocou a bola. Trabalhou a bola. Vai tocar a bola, procurar o caminho. Consegue botar no chão, trocar de um lado para o outro. Armou a barreira. Concentração total ali na entrada da grande área. E olha a chance do gol. Tira o perigo. Cabeça. Cristiano Ronaldo. Se apresentou. Cristiano Ronaldo. Participou do lance. Com espaço para jogar. Vai cruzar para dentro da área. Bateu a chance do gol! Leva. Sem marcação, conseguiu girar e acelera o lance. É muito legal você sair com ela no chão, você procurar ter organização defensiva, mas eu acho que está faltando às vezes aos jogadores de todas as equipes um pouco da percepção que tem horas que não é problema nenhum chutar feio. Lógico.
Se der para jogar bonito, perfeito. Mas se tiver apertado, quebra essa bola lá na frente e... Bola perigosa, a chance do gol! Árbitro de vídeo em campo e ele dá gol, Salvio. Gol confirmado. Para mim o gol também é legal, Kleber. Gol legal, diz o Salvio. Gol legal, disse o árbitro. Tá ganhando o jogo. Consegue botar no chão, trocar de um lado pro outro. E o árbitro apita fim do primeiro tempo da prorrogação. Vai ter aquela aguinha amiga. Brigando pela próxima fase. E vem aí pro começo do segundo tempo com a saída da equipe. Consegue botar no chão, trocar de um lado pro outro. Leva. Encara a marcação, vai pro lance individual. Fez bem a jogada. Consegue botar no chão, trocar de um lado pro outro. Jogou pra frente. Se apresentou. Ele bateu de longe. Mas ainda assim, ó, boa chance. Isso deve criando também uma angústia, né? Cria chance, tem a oportunidade e não faz o gol. Abertura na esquerda. Olha que boa jogada, ó. Fez o passe, acabou dando de presente. Curtinha a bola. Se não foi uma cavadinha, foi uma cavada. Tentou o chute colocado para tirar do goleiro, jogar no ângulo. Acabou batendo mal. Trabalhou a jogada e criou oportunidade. E além da qualidade, é importante que repita esse tipo de jogada, que é a inversão de jogo. Toda vez que o jogo começa pela direita e faz a inversão, ele encontra alguém sem marcação. Tu fez o lançamento. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Fez bem a jogada. A abertura é boa. Bateu pro gol. Espalma o goleiro. Que pancada. Chute forte. Ganhou o escanteio. Vai pra cobrança de escanteio. Cobrou escanteio, a bola foi por baixo. Trabalhou a bola. Bateu, do espalma o goleiro. Prepara mais um cruzamento para dentro da grande área. Boa movimentação. Com o impedimento marcado. E bem marcado. Estava impedido mesmo, o árbitro assistente... E agora o árbitro apita o fim do jogo. Você acredita na frase de que quem não faz toma? Ainda mais depois do que a gente viu hoje. Foi exatamente, resumindo em poucas palavras, tem toda a razão. Quem não faz toma, mas tá... I got nightmares in my head, I fear. The thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear. That the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear. That the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear.
clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.